Hello people, hello galerinha, are you good? Are you fine? Vocês estão bem? Welcome to this class, the English class. Bem-vindos aí, nono ano, seja muito bem-vindo. Welcome à nossa aula de inglês, a nossa décima primeira aula, certo? Estamos aí, praticamente quase voltando aí às nossas aulas. Presenciais, tá certo? E a nossa rotina, que não vai ser assim o normal, mas vai ser melhor do que vem acontecendo durante esse período que passou, né? Deus quiser, vamos estar aí voltando para aprendermos melhor. Enquanto isso, nós estamos aqui na telinha ainda, tá certo? Hoje nós vamos falar sobre um tema que não é difícil, certo? It's not difficult, não é muito difícil, porque na verdade não é difícil mesmo, porque é sobre holidays. Holidays around the world, quer dizer, os feriados, né? As datas comemorativas aí ao redor do mundo, around the world, ao redor do mundo. Nós vamos ver um pouco do conceito, tá certo? Ver a diferença do que é junto, holidays. Aqui está junto, né? Vamos ver aí. E o holiday separado também, ok? Na página 52, vamos. E 53, ok? 52 e 53, galera, nós vamos ver. Aí várias imagens com as datas comemorativas, certo? Datas importantes, sobre eventos históricos que aconteceram, sobre pessoas famosas, né, que fizeram história aí, tá certo? Datas bem antigas, né? E ver também que existem feriados que aqui no Brasil, por exemplo, é comemorado uma data, né, um feriado. Lá em outro país, por exemplo, já é comemorado em outro mês, em outro dia, certo? Não necessariamente serão todas as datas no mesmo dia, né? Sabemos que o quê? O final do ano, né, que é o Réveillon, nós vemos que é o mesmo dia. E também nós vemos também o December 25, né, que é o Christmas, que é o Natal. Nós vamos ver todas essas datas aí bem direitinho nessa aula, ok? Então, let's go, let's continue. Pay attention, guys. Vamos lá, que essa semana é só de TD. Mas nós precisamos aí mais atenção ainda para essas datas comemorativas, ok? Primeiro aqui, a gente vê aqui o. Vai ver aqui um pouco do conceito, que seria lá, se a gente volta bastante, lá na página 14, certo? Sobre holiday, né? Holiday com Y aqui separado, e o holiday, como eu falei lá, né? Holidays, falando de feriado. Você já vai ver aqui uma diferençazinha, a questão do inglês britânico, né? E o inglês americano. Vocês vão ver aí uma diferença na questão da escrita e fala também, falando sobre holiday. Holy significa santo, né? Sagrado. Holy, né? Holy. Portanto, holiday significa dia santo, tá separado, né? Holiday vem antes, né? Holiday, dia santo. Mas, antes de vir para cá, holiday junto, né, com o que nós estamos estudando, significa feriado. Em decorrência de um dia santo ou data cívica, né? Também pode significar férias no inglês, né? Um feriado e tal. No inglês britânico. No inglês norte-americano, a palavra usada para férias é vacation. Então veja aí que no inglês britânico, holiday com i aqui junto, ele é usado como férias, pode ser usado como férias. No americano não, né? Norte-americano ele vai usar a palavra vacation. De férias. I am vacation. Estou de férias, né? É mais comum a gente ouvir essa vacation. Esse holiday é mais para
feriados. É que a gente vai estudar hoje sobre feriado. E atenção que irão cá estar aí no TD essas traduções aqui, certo? Holy Communion, certo? Que é a Sagrada Comunhão. Lembra que Holy é santo, é sagrado? Holy Father, que é o Santo Papa, ok? Santo Papa, Holy Father. Holy Spirit, quer dizer Espírito Santo, certo? E Holy Week, quer dizer aqui a Semana Santa. Então, atentem bem para esse vocabulário aqui, que está te dando a tradução da página 14. E vejam, que vão cair aí, vai cair, está aí no TD de vocês, tá certo? Ok, então vamos lá. Agora nós vamos para a página 52, né? Open your books on page 52, certo? Na página 52. No Grammar Session, Holidays Around the World. Ok, nós temos aí várias imagens, certo? Tem alguns aí que vocês com certeza não iriam, né? Só iam conseguir saber o que é. Mas pela imagem, né, tentando deduzir ou fazendo uma grande, né, uma bela pesquisa para interpretar aí esses feriados, ok? Então vamos lá. Vocês lembram como escrever as datas, né? Faltou um B aqui, um B, né? Mas é isso mesmo. Lembram como escrever as datas? Vocês lembram, gente, como é que se escrevem as datas? Pois é, o mês ele vem antes do dia. Vocês podem até perceber aqui, ó. Que sempre as datas estão vindo aqui um mês antes do dia, certo? Ok? Maria que tem assim um dia e mês, você vai ver o mês primeiro, certo? Depois você vai ver o dia. A gente fala, né, 25 de dezembro. Não, lá, né, o inglês a gente fala December 25, né? É o 25 de dezembro. Ok. Vamos começar aqui primeiro com essa aqui, é Thursday, Monday and January, que é aqui o dia aqui do Martin Luther King, né? Junho. É o dia do Martin Luther King Jr. É filho do Martin Luther King, cara aí que foi muito conhecido a história dele aí, que questão aí do apartheid, né? Teve aí a questão da briga aí racial, né? A questão da os direitos, né? Defender aí os direitos aí, tá certo? Então, cara, personalidade muito conhecida, né? Pelo menos o pai dele, né? Então, essa data, né, é comemorada, Third Monday in January, na terceira, Monday, é segunda-feira, né? In January, em janeiro, né? Terceira, segunda-feira, em janeiro, tá certo? É a data comemorativa. Existem datas que não tem um dia certo, né? Tem só o dia da semana. Certo? Como a gente costuma falar, por exemplo, já a gente vai ver o dia das mães, né? Às vezes é dia 11, é dia 12, né? Acho que é no primeiro, segundo domingo de maio. Ok? Dia das mães. Mas vamos aqui próximo. Deixa eu ver aqui. Dia dos namorados. Vocês sabem me dizer aqui qual é o dia dos namorados aqui nessa figura, nessas figuras aqui? Vocês conseguem aí ver, olhando assim por cima, né? Alguma figura que remete a dia dos namorados? Pois é, se você olhou para essa aqui, você acertou, certo? Você vê aqui vários jovens casais, né, aqui. E esse dia, né, em outros países, é comemorado como o dia de São Valentim, certo? Dia de São Valentim é o dia dos namorados, né? Geralmente, ele é comemorado nessa data aqui, ó, February 14, né? 14 de fevereiro. Então, vejam como é que se dá essas datas e aprendam essa questão que em outros países, o dia dos namorados, coloquei a namorada, né? Você coloca um tinha dado aí em espanhol, mas em outros países, dia dos namorados, comemorado em 14 de fevereiro, a gente comemora aqui dia 12 de junho, né? Se não me engano, dia 12 de junho. Em outros países é 14 de fevereiro, February 14. É o dia de São Valentim, ok? Valentine's Day,
Certo? Valentine's Day é dia de São Valentim. Vamos para o próximo aqui. Esse aqui, Western Sunday. Você sabe dizer que data é essa? Sunday nós sabemos que é domingo, né? Domingo, então nós vamos para essa data aqui, ó. Western Sunday quer dizer o domingo de Páscoa, certo? Domingo de Páscoa, Western Sunday, é uma data bastante antiga, né? Comemorada aí pelos judeus, tá certo? Quem conhece a história sabe, né? Teve todo aí um acontecimento, né? Um processo aí, muito tempo atrás, para que fosse comemorada essa data aí, né? Páscoa, que significa aí significa passar por cima. É, houve aí a libertação do povo judeu que estava escravo lá no Egito, certo? Isso é história, certo? Não é só Bíblia, é história que conta também, ok? E até hoje, né, é comemorada aí a questão da Páscoa, né? Desde aquele dia, o dia, né, daquele povo sair lá do Egito. Domingo de Páscoa, então, é comemorado, né, geralmente aí na Semana Santa, né? Ele até falou na Holy Week, né? Semana Santa, certo? Que a gente comemora em abril. E aqui, ele é determinado, né? By the Compus, né? O Compus, que é o domingo de Páscoa, é uma contagem que se faz, certo? Vem do latim, é uma contagem que se faz aí, após aí o 21 de março, né? Então aí é o domingo de Páscoa, ok? Dá pra gente entender, né? Que tem as criancinhas aqui com as orelhinhas de coelho, né? Embora coelho não bote ovo, mas enfim. A gente vê essa data aí que é tão. Gosto muito também da Páscoa, né? Chocolate, né? Quem não gosta de comer chocolate? O pessoal adora, né? Na época da Páscoa. Pois é, esse Sunday é o domingo de Páscoa. Só lembrar que o Sunday é o domingo, né? Easter, domingo de Páscoa. Próximo aqui é o Memorial Day, né? Que é o 30, comemorado aí no 30 de maio. Esse Memorial Day, onde é que está? Deixa eu ver aqui. Aqui está. Aqui, gente, é o memorial que é os soldados, né? Os valentes aí. Da América, norte-americanos aí, que é comemorado aí, né, sobre esses soldados, é muito patriota, né, o povo americano, né, a questão das guerras também foi muito influenciada aí, os Estados Unidos, então é muito patriota, e eles levam a sério essa questão das datas, né, se não me engano vai ter outra data falando sobre o dia dos veteranos, né, veteranos de guerra e tal, foram para a guerra e voltaram, conseguiram voltar. Uns bem, outros mal, mas conseguiram voltar e tem um dia para eles, né? Uma data especial para eles. Aqui é só o memorial, né? Um dia. Last Monday in May. É a última Monday, quer dizer, segunda-feira, né? Sunday é domingo, Monday é segunda-feira. É a última segunda-feira em maio, certo? Geralmente é comemorado no dia 30 de maio, né? Que se for para o inglês fica May. Teoria, certo? Um mês vem antes do dia. Próximo, deixa eu ver aqui antes. Aí nós temos aqui alguns que eu não coloquei, que já tá na cara, né? Ó. Father's Day, que é o dia dos pais. Aí aqui, varies per country, varia de país, né? Que é 12 de agosto, se eu não me engano. A gente comemora o dia dos pais. Dia das mães, né? Parece que é segundo domingo, né? Varia, né? Também, ó. Mother's Day. Varies per country, varia por país, né? Aqui é comemorado no segundo domingo de maio, se eu não me engano. Muito bem, essa foi aqui da página 52. Agora, página 53. Ok? Página 53. Nós já vemos aí October 31, né? Que é o dia das bruxas, mais conhecido popularmente como Halloween, né? Halloween, uma data aí. Até tem toda uma cultura, né, nos Estados Unidos, né, essa questão do Halloween, vários filmes e demonstram essa cultura, falando do Halloween, né, que é o
dia que o pessoal tinha fantasia e tal, como se fosse um carnaval, né, para eles lá, certo? Então, é muito bacana também esse fantasia de monstros e tal. Já a gente já conhece essa cultura, né, do Halloween, que é comemorada no October 31, né? No 31, né, de outubro, último dia de outubro, ok. Nós temos aqui também o July 4, que eu nem escrevi aqui, que é o Independence Day, né, que é o dia da independência, né, dia da independência aí dos Estados Unidos, certo? E eles comemoram aí essa data, o dia da independência, o July 4, né, o 4 de julho. Também a gente é evidenciado bastante aí em filmes que a gente vê aí na indústria cinematográfica aí da, né, de Hollywood. A gente vê aí bastante filmes falando sobre o dia da independência aí dos Estados Unidos. Vamos ver aqui mais algum. Labor Day. Esse labor quer dizer trabalho, né? Labor, né? O trabalho. Labor Day nos Estados Unidos, USA, é comemorado aí na primeira e segunda de setembro, certo? The first Monday in September, ok? First, a primeira Monday, segunda in September, né? Em setembro. Segunda de setembro. Então, vocês vejam aí já a diferença aí de país para país, né? Como dia das mães e dia dos pais, tem a diferença aí de data de país para país. Aqui nós comemoramos no dia 1º de maio, né? May 1, né? May 1 é o dia do é o Labor Day, né? O dia do trabalhador, de trabalho, né? Mas aqui nos Estados Unidos é comemorado nesta data, né? Na primeira segunda de setembro. Primeira segunda-feira, né, de setembro é comemorado o Dia do Trabalhador. Ok, remember that, né? Lembre isso aí, tá certo? Dia de Ação de Graça, né? Thanksgiving, certo? Thanksgiving Day é aqui, ó. Também o cinema também mostra muito isso aí pra gente, né? Em filmes e tal. Que é o dia de Ação de Graças, né? Dia de Ação de Graças. É parecido assim com o Natal, certo? Mas é um dia aí que o pessoal se reúne com a família e tal. É uma data bastante comemorada lá. E ela é comemorada, certo? Nos Estados Unidos aí na quarta, né? Eu tô vendo aqui o número aqui. Quarta, Thursday. Thursday é a quinta-feira em novembro, certo? Então é Thursday in November. Quarta, quinta-feira de novembro. É meio complicado, né? Essa daqui, quarta, quinta-feira de novembro. Então, preste bem atenção no Thanksgiving Day, que é o dia de ação de graças. Bastante aí, vejam bastante essas traduções aí para vocês conseguirem responder o TD 11 de vocês, ok? Nós temos o que eu falei, né? Que era, a gente já viu uma parecida, que foi lá o Memorial Day, falando sobre a memória dos soldados. Aqui fala dos veteranos de guerra, certo? Veterans Day, né? É o dia dos veteranos, né? Pessoal que vão pra guerra e voltam, né? Um sem braço, outro sem perna, outros meio louco e tal, mas eles voltam. E a data que é comemorada, né? Essa data para eles, celebrado, é November 11, né? É o 11 de novembro, tá certo? 11 de novembro é a data aqui dos veteranos de guerra, lá, certo? Nos Estados Unidos, veteranos de guerra. 11 de novembro, ok? Quase perto aqui da gente, que é o dia da bandeira, né? O 15 de novembro. E o Christmas Day, vocês podem ver aqui, ó. Tá na cara, né? Que é o Natal, né? Christmas Day, Christmas é o Natal, certo? E essa data é universal, certo? Essa data, ela é 25 de dezembro, certo? E da cultura judaica também, ok? Muito antigo também. É December 25, ok? December 25 é aí o dia universal, né? Tanto no Brasil, Estados Unidos, todos os países que comemoram essa data. É no December 25.
É o dia do Natal, né? Do nascimento de Jesus, como a gente sabe. Dia do Natal. Essa data também eu gosto demais, né? A gente ganha presente, come, né? Come coisas gostosas e tal. É, ganha presente, dá presente. É muito legal o Natal, certo? Então nós vemos aqui esse Christmas Days, remember, né? Lembrem que é o Natal, certo? December 25, 25 de dezembro, ok? Então, galera, essa que foi a nossa aula. Certo? Espero que vocês vejam essa videoaula até o fim, certo? Porque senão você não vai conseguir responder o TD por causa das pesquisas que a gente faz, a tradução. Então, se você fazer uma pesquisa por si só, talvez seja diferente da minha, ok? Então, tá aí as traduções de algumas datas comemorativas, certo? Algumas celebrações, muitas, umas conhecidas, outras até com nome diferente, como a gente viu lá no Dia dos Namorados e tal. Então vejam aí, tenham uma boa sorte, have a luck, né? Good luck. Uma boa sorte aí, façam aí um TD e se garantam nesse TD11 aí falando sobre holidays, ok? Lembrando também, certo? Só voltar aqui um pouco, ó. Questão aqui, ó, certo? Esse vocabulário aqui, eu vou colocar também, certo? Holy Father, Holy Spirit, Holy Week, certo? Ok, então, fique com Deus e até a próxima aula. Bye bye, have a nice weekend. Bom final de semana.